Fala galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo! Galera, hoje voltando com a parte 3 de The Foca Responde! Pra você que ainda não faz parte dessa família maluca, seja muito bem-vindo! Mas não perde tempo não, se inscreva no canal! Sem mais delongas, bora pro vídeo! Pedro Maciel comentou, salve The Foca! Salve! Lúcio Flávio comentou, parabéns pelo canal! Torço muito pelo seu sucesso. Manda um salve para minha filha Dudinha. Salve, Dudinha! Oi! Giovanna Barletti comentou, muito bom canal. Você tem veia cômica? Sua cara já é engraçada. Eu tô me sentindo um palhaço agora. Otto Neto comentou, por que não faz um quadro pastores e padres que eram pobres e ficaram ricos? Manda beijo pra Paraíba. Não perca um vídeo e meta o like. Não é uma má ideia. É a verdade. Mas é o tipo de quadro que vai demorar um pouco pra sair. A Elzinha Alves comentou, se uma foca focar a câmera em uma foca, a câmera foca a foca ou foca a foca a câmera? Manda um salve aqui pra Sobral, Ceará. É. A câmera foca a foca. Davi Veide. Davi Invade. The Foca, você concorda com os cachês que são cobrados pelos cantores gospel? Se não for muito abusivo, concordo. Agora eu vou dizer por que eu concordo. Por trás de um cantor ou grupo musical, tem uma equipe toda envolvida nisso. E com essa equipe tem muito equipamento. A logística desse equipamento também não é barata. Devemos lembrar que também, além dos cantores e grupos musicais, a equipe tem família. Tem contas a pagar. Então eu concordo em comprar um cachê. Mas que não seja abusivo. Alô? Francisco Ferreira Júnior comentou, The Foca, manda salve. E a minha pergunta, você trabalha só com o YouTube? Se não, qual sua outra profissão? Atualmente, só com o YouTube. Vagabundo. Antes eu trabalhei por 7 anos numa fábrica de motores de ar-condicionado. Eu era responsável pela parte de treinamento, elaboração de normas, dava palestra. Bruno Viana comentou, The Foca, o que você acha do dízimo em igrejas? Vocês já viram que dízimo e oferta nesse canal é polêmico, né? Eu tô chamando 100 mil pessoas com 300 reais. Mas eu acho uma coisa necessária. O dízimo e oferta hoje ele ajuda na manutenção da igreja, na compra de equipamentos, no trabalho missionário, no trabalho comunitário, pagamento de luz, água na igreja, fora os padres e pastores que precisam sobreviver. Alguns moram sozinhos, outros têm famílias. E muita gente não entende, acha que é só botar o dízimo e oferta lá e o pastor vai pegar o dinheiro. Não. Na verdade, não. Existe uma pessoa designada, ou várias pessoas, que vão realizar a contabilidade. Fora que o dízimo e oferta é uma maneira de você agradecer também pelo que Deus está te dando. Porque a gente aqui no canal mostra só os podres. Mas quando a igreja é certinha, seu dízimo e sua oferta é bem investido. S.D. William Joseph P. Zimmerman. The Foca, por que uma foca é uma foca? É porque Deus quis assim. É verdade. Matheus Hazard. The Foca, manda um abraço aí, meu querido. Seu canal é muito top. Valeu, muito obrigado. Um big beijo. Jeffrey Roger. Mamífero fossídeo adaptado à vida aquática. Quanto em média ganha um YouTube de sucesso como você? É o suficiente pra comprar um ovo de Páscoa ou um Kinder Ovo? Tem gente que acha que eu ganho horrores de dinheiro. Achou errado, otário. Mas não é bem assim, não. Eu ainda não consigo sustentar minha família com isso. Cada anúncio que aparece no vídeo é centavos que eu recebo. Por isso que o like de vocês é muito importante. E fora que com as novas regras do YouTube, dependendo do assunto, nem anúncio tem no teu vídeo. Que merda, hein? Aí o bicho pega, né? Diogo Cardoso comentou, The Foca, como seus amigos e seu pastor te tratam em relação aos seus vídeos sobre o que acontece dentro das igrejas? Me dá um salve aí, sou seu fãzão, abração. Salve, meu querido. Então, meu pastor até agora não sabe de nada. Porra. E meus amigos sabem que eu sou zoeiro mesmo, então. Jonathan Sutile, The Foca, por que você não posta vídeo sobre política? Já que tem uns candidatos, principalmente de esquerda, que são hilários e pra morrer de rir. Bom que aumenta os assuntos a serem postados no canal. A não ser que seu foco seja apenas religiões. Religião, política e futebol irá aumentar consideravelmente as visualizações do canal. Manda salve para o norte do Paraná aí. Salve, meu querido. Eu já pensei nisso. Mas política e futebol é uma coisa que ainda não domino. E você falar hoje de uma coisa que você não domina, sai muita merda. Entendeu? Por isso que eu preciso entender como é que o troço funciona. Ari Santos Marinho perguntou,
Defoca, aí te pergunto. Aí eu te pergunto. Se o sol nasce, que horas o sol caminha? Abraço, manda um salve pra Itaquera. Beijo pra todos de Itaquera. Um big beijo. Sol caminha? Aí tu me complicou. Tudo errado essas perguntas. Lucas Giovanni perguntou. Defoca, qual é o maior mico de sua vida? Tá em um vídeo e já contei sobre isso. O dia que me caguei todo. Que dia foi isso? Vou deixar o link aqui na descrição. Nathan Silva Santos perguntou. Sabemos que você acredita em Deus. E você acredita no tinhoso que fica dentro das pessoas? Like, Defoca, abraço. Abraço, meu querido. Acredito. Tanto que no início da minha caminhada ajudei muito na questão de libertação. Patrick Toan perguntou. Por que tudo junto se escreve separado? E por que separado se escreve tudo junto? Tudo junto são duas palavras. Separado é apenas uma palavra? Eu acho que é isso, né? Cadê seus estudos? Gerson Vaz perguntou. Você congrega em alguma igreja? Atualmente congrego na Igreja Batista. Cláudio Guia pergunta. Helicóptero tem buzina? Abraço, meu querido. Um abraço pra você também, meu querido. Tem buzina. Não é pra mesma finalidade de carro ou moto. Mas tá aí, pra quem quer ouvir a buzina de um helicóptero... Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar o post da parte 3 lá na fanpage, então corre lá, deixa a tua perguntinha. Tá bom. O canal Defoca está com uma campanha no Apoia-se. Então se você curte o canal e quer colaborar, acesse o link na descrição. Até o próximo vídeo, fique com Deus. Fui!